E aí, galerinha que tá acessando o canal, galera, essa chácara está à venda, galera, ó, a divisa dela fica exatamente aqui. E olha só, galera, olha o tamanho. São exatamente, ó, tem uma estrada na parte do alto aqui. São 60, galera, são 60 por 20, ou 20 por 60. 20 de largura por 60 de comprimento, galera. Eu mostrei para vocês a imagem aí no começo aí, de alguns lugares bem bonito. E eu vou continuar a filmagem aqui para vocês, mostrando tudo o que, que tem no local, beleza? Ó, temos aqui uma estrada bonita. A 900 metros fica ali o centro de Itaboa. Estamos aqui no em Itaboa, município de Ribeirão Branco, né? Município de Ribeirão Branco. Estamos em Ribeirão Branco e aqui é o distrito chamado Itaboa. Ó, tem aqui cedro. São quatro cedros. Ali está o relógio de água e o de luz. Tá vendo? Ó. Aqui está o relógio de água e de luz. Vou filmar aqui a casa para vocês verem um ângulo de cima, galera, ó. Bem legal, tem umas frutíferas, uma palmeira aqui. Aqui tem um pé de limão bem na frente aqui. Ali um pé de ameixa. E aqui a casa. A casa tem a divisória sendo essa cerca como divisória que você está vendo. Aqui é um pé de pitanga. E a casa é uma casa bem bonita. Estilo simples de interior, né, galera? Então, ó, tá aí, ó. Eu vou filmar pra vocês aqui as pitangas. Pés de frutas aqui, ó, gente, ó. Bastante frutas. Tá aí, ó. Tá bem aqui. Aqui tem internet via rádio e também via cabo, né, fibra ótica. Então, você tem essa disponibilidade aí de estar tendo internet no local. Show de bola, ó. O ângulo aí, galera, para vocês verem. Bem legal, né? Eu vou agora pegar um outro ângulo para mostrar para vocês. Então, ó, você tem aí um lago gigantesco lá embaixo, que vocês viram no começo. Tem uma horta aqui. Olha que legal. Tem uma hortinha. Aqui tem os pés de fruta já frutificando. Isso aqui é laranja. Isso aqui tem acerola. Tem limão taiti, tem limão caipira. Tem os pés de banana. A casa depois lá dentro eu vou dar uma mostrada para vocês. Ó, aqui tá um parreiral, que as uvas estão nascendo agora, galera. Tem muita uva. Aqui ela foram enxertadas, ó. Tem aqui, ó, muitos pés de fruta, tem banana. E, ó, aqui é o lago, gente, um lago muito grande. Tem 200 metros quadrados esse lago, então é um lago bem grande mesmo. É um lago para quem gosta de pescar. E o lago tem peixe, tá, galera? Tem bastante peixe. Eu vou jogar aqui uma ração que eu tô no bolso. Vou ver se eu consigo capturar para vocês aí os peixes comendo. Ó, vocês conseguem enxergar aí a água balançando, né, gente? Aí, ó, tem um cardume de peixe bem aqui na frente aqui, ó. Eu vou tentar pegar eles para vocês dar uma olhada. Não sei se a câmera vai conseguir pegar porque o reflexo do sol na água não deixa. Mas é isso aí, galera. Mas tem bastante peixe, ó. Olha lá, ó. Olha os peixes comendo ali, ó. Olha o tanto de peixe, tá vendo? Aqui é a casa, pelo lado de trás, tá, galera? Uma casinha. Aí, uma casa. Aqui tem um pomarzinho de frutas, né? Bem legal, gente. Bom, gente, ó, aqui eu tô mostrando pra vocês. E aqui também, se você comprar, se você quiser trabalhar com artesanato, se você for artesão também. Tem até
um ateliê. Tem, ó, tem um sótão lá em cima, que se quem gosta de sótão, dá pra aproveitar o sótão lá em cima. E aí tem um ateliê aí, ó, bem grandão, que pode ser transformado em cômodo, em casa, e aí vai da pessoa. Vai da pessoa querer. Ó, bem, bem legal mesmo. Aqui, ó, é onde eu mostrei a pitanga, que é a subidinha, uma escadinha, né? Tem uma escada que vai, que às vezes você vai querer comprar para uma pessoa que seja deficiente, então já tem que saber. Se for, tem que fazer uma rampa, é uma escadinha. Então, ó, beleza? Eu vou mostrar agora dentro de casa. E aí, galera? Vamos entrando aqui dentro da casa para vocês darem uma olhada. Ó, aqui é a cozinha, né? Você tem a rua ali em cima. Ó, ali embaixo você tem o lago. Tá vendo o lago? Dá para você sair da sua casa, jogar uma raçãozinha para os peixes lá, ó. Até o proprietário da casa está jogando a ração para os peixes agora. Então aqui é a cozinha, tá? É de telha, tá, gente? Telhite, tá? Aqui é um telhado de barro, né? Um telha de barro. Então aqui você tem o banheiro. Aqui você tem o banheiro. O banheirinho. Aí você andando aqui, você tem uma sala, né? Logo à direita tem um quarto. Quarto de casal ou infantil, vai depender de quem. Vou querer colocar. Continuando andando mais pra frente aqui, tem outro quarto aqui. Esse pode ser o da criança, né? Se tiver, que ele é menor. E continuando aqui, tem um outro quarto bem grande. Esse é bem grandão, que também dá vista também lá para o terreno, lá para o lago também, tá? Ó, terrenão bem grande. Você pode transformar isso aqui no quarto master, né? Uma suíte master bem legal. Pode fazer um banheirinho aqui para virar uma suíte bem legal. Então é isso aí, totalizando 1, 2, 3, 4, 5 cômodos na casa, né? Isso, e o banheiro. Aqui essa porta dá na saída da escada lá, tá? Onde nós estava lá. Então é isso aí, galera. Ó, agora nós vamos estar, eu vou estar ali conversando com o proprietário, ele vai estar falando para vocês o valor do imóvel, ok? O valor do imóvel para vocês saberem aí diretamente do dono, ok? Então, essa propriedade aqui que eu tô, essa chácara que eu tô vendendo, ela tem 20 por 60, dá 1.200 metros quadrados, então tá aqui dentro da cidade. O valor que eu estou pedindo nela é 115 mil e a documentação aqui em toda a cidade é recibo, é contrato de compra e venda registrado em cartório. Aí talvez alguns fiquem assim, mas pode ficar tranquilo porque toda a cidade aqui, por ser uma área rural, é normal esse tipo de documentação, tá? E se alguém tiver aí um carro, um valor aí de no máximo uns 20 mil reais, né? Seja bem legalzinho, quiser incluir no negócio, tudo bem, tá? Então se, depois aí vai estar na descrição do vídeo o contato, quem quiser entrar em contato, negociar, pode ficar à vontade.